Salve, rapaziada! Yaki Carlucci aqui pra mais um videozão, galera. Sejam bem-vindos a mais um videozão aqui no canal, rapaziada. Olha nós aqui trazendo mais um conteúdo diferente aqui pra você, né, rapaziada? É isso mesmo. Hoje nós vamos aprontar aqui, né, mano? Primeira vez aqui que eu vou cozinhar pra Maria, né? Cozinhar assim não, né? A cara da bonitinha, como é que fica? Ele vai ficar escondido de trás aí? Chega pra cá, velho. Chega pra cá. Sabe o que eu tô indo fazer a receita aqui pra você? Você vai ficar escondido aí? Chega pra cá, se apresente aí. Tudo bom? A bichinha tá meio bagunçadinha, não dá nada não, né, rapaziada? Nós tem... Acho que por isso a galera gosta de nós, sabe por quê? Porque nós age natural, que nossos vídeos nós gravamos tudo natural. Não tem negócio de ficar arrumando, passando maquiagem pra gravar videozinho, né, Nutella, não. Nós é raiz mesmo. Tava deitado na cama ali, ó, fedendo peito. Nós tava até agora assistindo o jogo do Flamengo, tá ligado? O Flamengo tá com a gente 2-0 do esporte. Aí eu, enquanto o Maria assistiu o jogo do Flamengo, eu tomei um banhozinho. Me ajeitei, vim aqui, deixei as paradas tudo no jeitinho pra gravar o vídeo. Na hora que ela veio aqui, já tá tudo organizadinho, tá ligado? E rapaziada, como eu falei pra vocês, vocês lembram no vídeo que eu mostrei a casa nova pra vocês aqui, que a Maria veio morar comigo. Eu falei que vocês queriam fazer algumas coisas assim pra Maria comer, algumas receitas, tá ligado? Uns vídeos diferentes pra vocês. E hoje vai ser o primeiro. Hã? Só quero ver. Você só quer ver? Ué, tá confiando em mim não, velho? Em minha gastronomia? Formado em gastronomia. Quem foi meu chefe foi Jacan. Cara, sua boca! Você foi vergonha na profissão! E galera, hoje vai ser a primeira vez que eu vou fazer com a Maria. Vamos fazer uma batata recheada, não tão recheada assim, só com um pouco diferente, mano. Falei com a Maria que eu ia fazer uma batata pra ela e olha aqui, rapaziada, os ingredientes. É simples, mano. Coisa simples, tá ligado? E só outra coisa que mostrar pra galera aqui, né, velho? O fogãozinho. O fogãozinho, né, rapaziada? Poxa, mano, aqui, ó. Ganhamos o fogãozinho, rapaziada. Só tá faltando aqui as paradinhas aqui do. É, as paradinhas comprar isso aqui que tá faltando, entendeu? Tem que comprar esses negocinhos aqui, ó. Como é que é o nome disso? Não sei. As grades do fogão, né? Mas tá aí, rapaziada. Já é um passinho dado, né, mano? Ganhamos o fogãozinho, graças a Deus. Só agradecer a Deus. E minha mãe trouxe esse airfryer aqui lá de Teoflotone, que eu pedi ela emprestado. Especialmente pra me fazer umas guloseimas aqui pra comer, tá ligado? Fazer algumas coisas pra me comer de vez em quando, assim, uma carninha, uma batata frita, um negocinho. E como essa parada tá aqui que minha mãe trouxe hoje, eu já vou gravar um vídeo aqui fazendo a batata meio diferente pra Maria. É diferente, você tá olhando ali, você tá... Não é qualquer batata não, velho. Você vai comer, né? Qualquer batata não. E galera, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui os ingredientes que eu vou usar aqui. Uma batata, né? 400 gramas de batata, linguiça calabresa e queijo. E tem um toque especial, a coisa que vai dar a parada vai ficar diferente, tá ligado? E o que que você aí? O que que tem diferente nessa batata aí? Batata normal, sai cortadinha. Uhum. O que você vai fazer? Hã? Não, calma. Vou fazer um segredo aqui. Segredo não, né? Foi na casa do amigo meu. Fui na casa do amigo meu uma vez e comi a batata com esse tempero que eles colocaram. Calma. Calma, moça, calma. Galera, eu fui na casa do meu amigo, DJ Telinha. Dei mandar um salve pra ele aí, salve de Telinha. E cheguei lá uma vez, eu comi uma batata meio diferente lá. Eles temperaram a batata com. Tempero diferente. Eu falei assim, nossa, mano, o que tem nessa batata? Eu perguntei ele e a esposa dele lá, eles foi me falaram que eles colocaram a batata. Eu comprei pra colocar na batata hoje aqui também, entendeu? Vai ficar diferente, vai ser uma batata simples, mas vai ser diferente. Maria, nunca comeu uma batata desse jeito que eu vou fazer hoje. Eu nunca fiz isso aqui, não. Vai ser a primeira vez. Pois é, ué, vai ser a primeira. Galera, isso aqui eu nem nunca fiz isso na minha vida. Não sei como que faz. Nunca vi ninguém fazendo. Eu fui lá e comprei e falei assim, não, vou fazer, vou gravar e vou postar no canal. A primeira coisa, minha primeira receitinha que eu vou fazer pra você aqui é simples, mas é uma parada de coração, né, velho? Vai ficar gostoso, você vai ver. Então bora lá, bora começar a parada aqui, bora botar o tempo pra gerar. Então bora lá, né, galera? Primeiro eu vou pegar aqui a linguiça calabresa, vou colocar. Calabresa. Não precisa falar linguiça não, calabresa. É, a calabresa, né, velho? Mas eu falo linguiça, porque você tá machinho. Tá ligado? Vou colocar a calabresa aqui no air fry. Tá estragadinho aqui, porque uma vez eu e o Gordinho. Eu e o Gordinho ia fazer uma linguiça lá na casa dele. Aí nós subindo a ladeira, o Gordinho pinou a moto e esse air fry que estava tomando a ladeira. Aí foi, deu esse focadinho aqui. Mas tá funcionando, tudo beleza, vamos lá. Coloca também tudo aí. Calma, já tá aí a barra. Assim a calabresa. Eu tava, por isso que eu falei, tá um pouco solto aqui, ó. Por causa da queda que desceu a ladeira rolando. A única coisa que quebrou foi só isso aqui, ó. O bichão tá cortando no 80. Agora é só esperar uns 10 minutos pra ler com essa calabresa dar uma tostadinha, tá ligado? E a queda que era com essa gente. Já tô me sentindo chefe já de gastronomia, tá ligado? Você é vergonha da profissão! Fazer uma batata. Mas assim, rapaziada. Ah, ele tá com
começando, mano. É, mano, agora é só esperar um pouquinho aí, porque só tem um, né? Então, eu vou fazer a batata aqui também, vou fazer a calabresa aqui. Então, agora é só aguardar a calabresa terminar aqui, que eu vou tirar ela, deixar ela esfriando e vou botar a batata pra ir fritar na air fryer, né, velho? E depois eu só coloco a batata. E agora vem o ingrediente especial, né? O segredinho. Aqui, ó, vou mostrar pra você aqui. Tchan! Sazão, mas lê o nome aí de que é. Lê de que é o sazão. Legumes. Sazão de legumes. Rapaziada. Batata. É, ué, calma, eu vou te mostrar como que vai fazer. Me dá aqui, ó. Segura aqui. Galera, vou mostrar aqui pra vocês agora. Deixa eu pegar a vasilha aqui. Estamos sem armário ainda, então você deve jogar aqui em cima. Não tem que trabalhar com isso, não. Galera, é o seguinte, vou jogar a batata aqui dentro. Ui, a fera. Selvagem. Fiz uma batata selvagem pra Maria. Você tá louco. A batatinha. Congelada. Não tem? Pular de fazer mais, né? É. Pegar o outro pacotinho. Esqueceu que você tá criando o leão? É. Tá com o leão? O quê? Você tá criando o leão? Ah, recado leão, hein? Mas aqui é brutal mesmo, tá ligado? Tem frescura, acho que não é aqui não. Aqui agora eu já achei muita batata. Ai. Achei demais. Será? Não, né? Acho na hora que não. A gente gostar, então bora lá, rapaziada. Agora tem um segredinho, ó. Ah, e a que vai ser colocar o sazão depois que a batata estiver... Tá congelado. Calma, Coivô. E aí, você vai colocar o sazão depois que a batata estiver frita? Não, rapaziada. Você coloca o sazão antes de fritar a batata. Isso aí que é o segredo, rapaziada. E se liga, mano. O sazão é de legumes. Não é sazão pra carne, não é sazão pra... É de legumes, tá ligado? Bora lá, bora fazer o sazãozão aqui. Nervoso. Embora jogar o sazãozão nervoso aqui no... na nossa batata, né? Até ela ficar bem amarelinha, rapaziada. Calma aí, família. Tá abrindo a boca. Não é na boca. Aí, aí. Nossa, aqui é selvagem, batata selvagem, tá ligado? Um pouquinho, tem pouca ainda. Quer ver se vai ficar gostoso. Não, você vai ver o resultado. A cara tá ficando bonita, olha. Ah, tá ficando bonitinha a batatinha, tá? Tá. Calma, deixa eu ver se precisa de mais. Vai dar mais uma lixa, tem pouca ainda. É só colocar mais, mano. Vou colocar quase o pacote inteiro aqui de sazão, tá ligado? Sazão. Não, o segredo é esse aqui. Olha. Rapaziada, se vocês nunca comeram uma batata frita assim, façam nas suas casas que vocês vão ver, mano. Que delícia que fica a batata frita com sazão de legumes. Essa amarelinha aqui, ó. Olha o nome, ó. Legumes. Legumes. Confia em aqueira que vocês vão brilhar. Vai brilhar, olha. Como tá ficando, gente, ó. Bora ver o resultado depois, né? Eu ia comprar um bacon pra colocar também, só que, tipo assim, ia ficar muito enjoado. Bacon e calabresa, eu resolvi colocar só calabresa mesmo. Na próxima eu faço uma mais bem recheada mesmo, que é só a primeira, só pra... Isso aqui mesmo eu quero mostrar pra Maria mais é o tempero aqui do... Da batata, tá ligado? A batata que vai ser um tempero diferente, rapaziada. Ele só tá amassando o começo, gente. Só o comecinho pra começar a ficar cozinhando. Enquanto isso, a calabresa tá dando uma tostada, tá ligado? Vai mostrar lá pra ele. Uma tostada? Vai, pode abrir aqui? Abri, puxei. Só puxar. Bonito, olha. Olha, ficou bem... Olha. É, rapaziada, olha como que ficou. Olha a cara aqui da batata, mano. Vocês veem a batata velha branca, olha como é que ela ficou. Bem coloridinha, né? Acho que sobrou só quatro. Quantos que eu usei, rapaziada? Olha, em dois sacos de 400 gramas, então 800 gramas de batata. Eu usei uma, três, duas... seis... Oito. Usei oito sachezinhos de... Sazão. De sazão de legumes aqui na minha batata, rapaziada. Vou colocar na luz que eu mostro pra vocês como ficou. Ó, oh, dá uma atenção aí, rapaziada. Mano, Maria, você não tá entendendo como que esse não vai ficar gostoso, não, velho. Não é que eu tô convencido, não, tá ligado? É a primeira vez que eu tô fazendo isso aqui. A batata você vai ficar gostoso. Eu não sei se com queijo e o bacon vai ficar gostoso também. Vai, com certeza vai, né? Queijo e bacon. Eu tô doido. Calabresa, velho. Calabresa, né? Deixa eu ver minha calabresinha como é que tá aqui. Ih, rapaziada, já tá quase boa a calabresinha aqui, ó. Só dá só mais uma tostadinha aqui e show de bola. Alguns momentos depois... Galera, eu acho que já... Essa calabresa já tá boa. Ixi, tá boa sim. Só tirar aqui agora. Deixa ela dar uma descansada aqui, que nós vamos botar a batata agora pra chiar aqui, né, meu amigo? Você tá doido. Agora que é a hora que vamos ver, Coelho. Bora. Joga a batatona aí dentro aí. Vai jogar tudo. Ixi, Maria, batata pra caramba, viu, velho? Cê é louco. Agora
É a hora do vamos ver, né, rapaziada? Bora ver essa batata, como que vai ficar. Será que vai ficar boa também? Vai, certeza, né? O pai tá fazendo, vai ficar boa, né, velho? Então bora lá, né? Vou botar aqui com o tempo aqui. E tchau, agora é só esperar. Enquanto esperamos a batata ficar pronta, bora pros comerciais. Já do Flamengo. E rapaziada, enquanto a batata fica aqui na fritadeira elétrica aqui, eu falo com vocês que no fogãozinho aqui nós ganhamos, entendeu? Teve uma pessoa que falou com nós lá nos comentários que ia dar um fogão, não foi? Pediu endereço e tudo. E eu passei meu endereço, mano. O que acontece? Tem hora que as pessoas fazem de resenha, de zoação, tem hora que é verdade. E se for verdade, se chegar um fogão aqui em casa mesmo, a pessoa mandou pra mim, não sei se é verdade, se não é. Se for, se chegar aqui, né, rapaziada, eu vou fazer a doação de um pra uma pessoa que precisa, porque... Nós já ganhamos esse aqui, né, Trem? Já tem esse fogãozinho aqui que nós ganhamos. Só falta a botija de gás agora, ainda não tá funcionando. Falta comprar as gradinhas aqui de cima. E tem os dois aqui que tá faltando, tá ligado? Fogãozinho usado. Se a pessoa que falou que ia dar pra nós mandar o fogão, né? Nós doa esse aqui ou o outro que nós ganhar, tá ligado? Não é não? Fechou? E é isso, né, mano? Devagarzinho nós vamos ajeitando a cozinhazinha aqui. E aí tem a geladeira, agora já tem um fogão. Tem a bichinha aqui, mas é emprestada, não é minha, de minha mãe. Tem aqui as guloseimas. E agora é só esperar a batata ficar pronta, né? Que a batata demora, eu acho que uns 20 a 30 minutos pra ficar pronta lá no airfryer. Então bora esperar bastante o jogo do Mengão até ficar pronta. Bora, partiu. 2000 anos depois. Então, rapaziada, agora sim, né, mano? Eu acho que já tá boa, já passou mais 5 minutos. Deixa eu ver aqui. Ah, agora sim, mano. Agora tá fritinho, ó. Se liga. Deixa eu tirar aqui, né? Tá naquele nada, rapaziada. Começou a dar até uma queimadinha na pontinha, mas a fritadeira aqui é assim mesmo. Agora eu vou jogar a calabresa aqui no meio aqui, tá ligado? Dá aquela misturada que agora, rapaziada. Mano, a cachorra de aquele aqui é por causa daquele mais, tá ligado, né, rapaziada? Tá com a cara boa. Hã? Tá com a cara boa. Tá com a cara boa, não dá, velho? Cê é louco, né, mexer então, mano? Agora deixa eu dar uma esquentadinha aqui na linguiça, cada um esfriar. E já pegar o queijo aqui, né? E eu vou falar com o queijo ali mesmo agora. Não tem que entender não, filho. A batata aqui, feita por aquele. Pode fazer nas suas casas que você não vai se arrepender não, velho. Tá com a cara bonita. Vambora. Agora eu vou botar o queijo, rapaziada. Já deu esquentado aqui, vou jogar o queijo por cima. Uhum. Mano, esse aqui vai ficar sensacional, velho. Sério. Bora jogar o queijo nervoso aqui por cima da nossa batata nervosa, né, velho? O queijo começou a grudar um no outro aqui. Mano, esse aqui vai ficar um... Isso é louco. Bora ver como é que vai ficar. Tentar deitar com o queijo, olha. Não, porque, pô, pensa no cara que gosta de queijo, é eu, mano. Queijo é comigo mesmo, então eu capricho mesmo o queijo, tá ligado? Agora, só colocar aqui mais um minutinho aqui, alguns minutinhos, pro queijo derreter e é isso, né, velho? Vou colocar ali sentadinha no lugar ali agora pra servir, tá ligado? Ah, tá ligado? Vai lá, pega o banquinho lá. E nós tá sem mesa aqui ainda, então a mesa vai ser aqui, ó. Você vai sentar aqui. Mano, olha isso daqui, velho. Cê louco, calma, fica aí. Calma, fica aí que eu já tô. Escuta o barulhinho, ó. A gente vai fazer agora também, ó. Show, papai. Então agora é só retirar aqui, né, velho? Mano, cê é louco, Maria. O trem tá com a cara boa demais, velho. Cê tá duro. Olha. Agora chegou a hora melhor, né, velho? A hora de servir o meu trem. Nem parece. Oi. Você. Ah, velho, tá me tirando, né? Dá uma atenção aí, rapaziada, como ficou? Pegar dois garfos, porque eu tô sem pegador aqui, né? Então vai ser com dois garfos. Filma aqui, trem, pegando aqui de dentro aqui, ó. A suculência. Mano do céu. Você tá doido. Olha que tá bonito. Ih, tem um segredo da batata, né, velho? A batata, pega mais batata aqui pra você. Tá boa. A batata que eu temperei, um tempero especial, um tempero... Gastronomia, gourmet. Tá ligado? Nossa. Então, bom apetite, né, velho? Vai, prove agora aí. Vê se tá bom, me dá a nota aí. Como é que tá a batata, fala pro pai aí. É, pegou só uma batata, pega com queijo, com bacon. É, uai, tem que provar a batata. Ah, desculpa, velho. Poxa. Parece que eu sei que fez, né? Hã? Vai. Como é que é? Nossa do céu, tá gostoso demais. Ué, você nem comeu ainda com recheio. Não é a batata, só a batata, tá provada ou não tá? Tá. Tá boa? Tá. Certeza? Tá. Pega com queijinho agora, com a calabresa. Nossa. Tá aprovado? Tá doido. Melhor batata que eu já comi na minha vida. Ah, e não tô mentindo, não. Tô mentindo. Calma, sério, velho? Pô, agora eu empolguei. Agora. Agora vai eu falo pra você. Vai cozinhar pra mim direto. Hã? Vai cozinhar pra mim. Ah, empolguei agora eu vou virar cozinhar.
cozinheiro agora, o canal acabou, o canal trollagem. Agora vai ser só gourmet. Tô zoando. Mas vou trazer uns videozão aqui, gravando, fazendo umas coisas de comer, né, velho? Que se liguei como é que esse trem ficou, bicho. O trem tá... A cara é boa, não experimentei ainda não, vou experimentar agora. Vou pegar aqui no prato do trem aqui. No caixa eu fui lá aqui no seu tá pratinho gostoso, aqui, né? Viu? Pegar os três aqui ao mesmo tempo. Cadê, vem? Batata, você fala comigo, tá crocante, ficou sim. Ficou crocante? Ficou, né? Então bora ver como que ficou, hein? Ainda fez suco natural. Ainda fez suco natural, eu fiz. Na moral desse, você não arruma nunca mais, velho. Ah, eu penso. Mano, batata simples demais, vocês viram aí. Boa! Vixe, Maria, gol do Flamengo, peraí. Oh, do Flamengo. Pedro. Você tá doido. Quando tá saindo o gol, eu tô aqui comendo. Como é que é? Enquanto sai gol, você tá comendo, né? Calma aí que eu vou devorar a bola. Calma aí que eu vou atacar agora também. Quando o Cruzeiro tá jogando, sou obrigado a... Ah, fora de Cruzeiro, você é Flamengo. E rapaziada, quem tá falando com vocês que batata simples demais, mano. Sem trabalho pra fazer. Gostosa. E gostosa também, né? Sim, vocês viram que foi só calabresa. Como é que é? A melhor pegar comigo. Boa, aí sim, viu, velho. Batata simples, só calabresa, batata. O tempero especial que eu botei lá, né? Vocês já pegaram a visão e eu tô ligado que vocês vão fazer em casa também. Fica só me atrapalhando. E queijo por cima, mano. E só. E ficou uma delícia, mano. Comi agora. O negócio é o tempero que eu joguei, que dá aquele saborzinho, tá ligado? E agora vou lhe devorar também, senão vai esfriar, né, rapaziada? Mas se vocês gostaram do videozão, já deixa o like no vídeo e se inscreve no canal. Se não for inscrito, deixa nos comentários aí. Se você quer mais videozão assim no canal, rapaziada, vai deixa nos comentários e comenta bastante aí, família. E, mano, nosso Instagram vai estar na descrição do vídeo. Estamos sem celular por enquanto, eu e a Maria tá com o celular estragado, então estamos sumindo um por enquanto do Instagram por causa disso, mas já a gente tá de volta, se Deus quiser, rapaziada. Então deixa o likezão. Até o próximo videozão. Se Deus quiser, rapaziada, é nóis e... Fui!